Voltando com mais um videozinho aí, ó. Começou a temporada de chuva aqui em Minas Gerais. A estrada fica muito perigosa aí, ó, o movimento. Bem movimentado. Andando mais pela faixa da esquerda aqui, porque a faixa da direita ali nessa 040 aqui tem quem aguente andar não. Se fosse tudo que nem lá pro lado de Três Marias, já tava rodando, era bom demais, velho. É ruim demais pro lado direito dessa pista aí. Tô indo aqui carregar de Nova Lima pra Ouro Branco. Carregar lá e voltar buscar mais uma. Tá bacana, feriadão aí, ó. Finados. Como feriado é só pra finados e eu tô vivo, eu tô trabalhando, né? Então, é isso aí. Deixa o feriado só pra que já foram, né? Então, estão aí rodando. Cada tipo de feriado, o pessoal inventa que falar uma coisa. É isso aí, galera. Mostrando aí um pouquinho da minha vida aí na estrada aí, começando a chuva aí no mês de novembro, aqui na região sul de Minas Gerais. É isso aí, forte abraço para todos que assistem meus vídeos aí, tudo de bom.